surnomme. Et il prit une de ses côtes. Il lui fit une aile semblable. Émerveillé, l'homme vit la femme. Voici cette fois-ci l'os de mes os. La chair de ma chair. Motona memi heba inayo, mote melingie. Na yebi azana ba faiblesse, qui me fait mal au cœur. C'est parfois insupportable. Fait mal à la tête. Ça attriste même le Saint-Esprit. Mais na kuti heba inayo, quelque chose de bien qui m'attire tellement. Sengyo sala yengolu, bisika banda kikokoya, eko makwa enfona ye, mote melingi ye. Ye oyo, olingo ndanga ye oyo, nalota kyango nandoto, losambo efuti pe ngayo. Ye oyo, obombe sili ye oyo, ata bambonge ye oyo ye. Elamba yango yango yo. Kiss.
Domingo e a nossa irmã Benissamba.
béni samba on dit à l'église les amis pour la SMO on dit à solennel pour la église les amis pour le solennel pour la babou et on a honte après mon souvenir et les amis on est pour la zabé la mission mais ça je suis tout mais il y a pour la nuit gostaria de remercier tous vocês qui viennent nous accompagner nesse acte nesse service pour les gens qui ont yo Oye pour accompagner Biso pour la libala d'eau. En premier lieu, na Biboso, sommes gratifs à Dieu. Tous à reconnaissant et pas dans un but. Il permet Dieu et ses comptes. Pour la permettre de libala d'eau. Et qu'il a pour moi carrément sur cette union. Mais à pourquoi pour la union d'eau. Je t'ai déjà promis pour papa. Et también sommes gratifs à présent pour l'homme de Dieu, sur l'apôtre qui est là. Pedro saluer présence ya mosali na Zambe apôtre que Dieu abençoe papa pour sa présence. Zambe apôtre la papa pour la présence na yo. Gostaríamos também de receber a família que seja da parte da mulher como do marido brevemente e a igreja todos nós vamos levantar e vamos levantar. Mulher ya para apôtre você é o pai filho da casa de Deus. Mulher e marido seja bem-vindo para a minha Zambe. Amém. Amém. Oremos. O bom dele. Querido Pai, te bendizemos para o Senhor em Deus. Graça te demos pela sua graça, pela sua bondade sobre as nossas vidas, sobretudo sobre este casal que de tão longe saiu e vieram até aqui nessa união de casa para honrar o seu santo nome através do casamento. Pai, nós entregamos toda a cerimônia nas suas santas mãos. Assim que o Senhor começou conosco, cremos que pelo seu Santo Espírito estás presente no nosso meio, como também irá conosco até ao fim. Como diz a Bíblia, que tudo que se faz, ou que tudo que nos faremos, é que façamos para a glória de Deus. Pai, permita que tudo que se fará neste lugar, que seja para a sua glória. Nós repreendemos tudo que não é de Deus, que não confessa o Santo Nome, repreendemos que saia deste lugar em nome de Jesus. Pai, ativamos o seu sangue. Que o sangue cubra esse espaço, cada vida presente neste lugar. Pelo seu Santo Espírito, glorifica o seu Filho Jesus Cristo no nosso meio. Assim oremos, em nome de Jesus, e dizemos amém. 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 Recebi a todo mundo. Recebi. Também para apresentar o nosso pastor Luiz Zacai. Na tour commune présentée, regarde le pasteur Zakai. Le pasteur Olive Zakai est fille spirituel. Pasteur Olive Zakai a sa moine spirituel. Du révérend apôtre Yoshua Kosi. Du révérend apôtre Yoshua Kosi. Donde saillent nos enfants, là et Londres. Je vais visiter la déconnexion de Routi, où on a Londres. Elle était un visionnaire. La communauté de Sion du centre d'Israël. Elle est visionnaire, il y a la communauté de Sion, il y a la Saint d'Israël. Nous estamos aqui representando a igreja aqui em Angola. Representer l'église en Angola. Et com a sua autorização, pela autorização aí, que nós estamos aqui fazendo este trabalho. Deus nos usa água, nos salva. Creio que o seu Espírito está sobre nós. Diga também comigo. Amém. O casamento como uma instituição divina. Libera logo essa instituição divina. Começou com Deus. E para que e para Zambe. E Deus estabeleceu o casamento. Zambe é a etapa. Por isso tudo deve se fazer conforme. E a modelo de seguir essa lá conformemente o modelo do próprio Deus. Modelo é o conceito. Porque Deus tem a sua maneira de fazer as coisas. Pois Deus já está na lei que não é usada. E o homem também tem a sua maneira de fazer as coisas. Modelo já está na lei que não é usada. Mas nós sendo cristãos, nós devemos
aprender a fazer as coisas conforme Deus, o segundo modelo de Deus. Vimos na Bíblia, que quando Deus queria que Moisés levantasse o tabernáculo, apesar da formação de arquitetura que Moisés tinha como príncipe do Egito, mas Deus disse a Moisés, tu farás o tabernáculo segundo o modelo que eu te mostrei lá no monte. Modelo, eu não preciso dos conhecimentos. Não preciso dos conhecimentos. Mas tu farás da forma que eu te mostrei. Hoje estamos a celebrar casamentos. Mas devemos aprender que o casamento tem como origem o próprio Deus. O próprio Deus que é a origem do casamento. Se nós voltarmos no princípio, veremos que Deus levantou no jardim o primeiro casado. E a responsabilidade da terra foi dada a um casado. Lá vemos que Deus é Deus das famílias. Amém. Amém. O que nós devemos aprender é que o casamento é uma instituição divina. É instituição divina. É Deus que instituiu o casamento na criação. Nós aprendemos a instituir o libala na montilha. O casamento libala é um decreto de Deus trino. É um decreto que nós vamos aqui. Na criação dos administradores, os gerentes da terra. Na criação e administrador e a gerente. Gênesis capítulo 1, versículo 27. Gênesis 1, versículo 27. Gênesis capítulo 1, versículo 27. Leitores, por favor. Vamos ler o livro de Gênesis capítulo 1, versículo 27. Como é a nossa primeira leitura, vamos orar a palavra de Deus, por favor. Gênesis capítulo 1, versículo 27. O que diz a Bíblia? Gênesis capítulo 1, 27. Tudo mais chão. Amém. Criou Deus o homem. A sua imagem? A imagem de Deus criou. Homem e mulher os criou. Palavra do Senhor. Podemos fazer uma caceta para ouvir sobre o Senhor? Não vai dar, de repente, uma boca para o mundo dançante. Eu gostaria de definir o casamento na dimensão sociobíblica. O casamento é a ação de deixar os pais juntar-se com o propósito de se tornar a mesma pessoa. Repito dizendo que na dimensão sociobíblico, o casamento é a ação de deixar os pais, ambos deixam os pais e juntam-se com o propósito com o objetivo, de se tornar a mesma pessoa. Quer dizer, traçar o mesmo caminho. Mas quando nós pegamos essa definição sociobíblica do casamento, veremos que esta definição acarreta três dimensões de independência. De independência, da independência. Quando o homem deixa os seus pais, a mulher também deixa os seus pais e se juntam.
sangani. Esta definição, este ato, definição ou bem acarreta três dimensões de independência. Então pensa nisso, três dimensões de independência. Primeira independência, dimensão é divorcio, é independência geográfica. Essa independência geográfica. A Bíblia diz que o homem deixará os seus pais e se juntará à sua esposa, e sua mulher. Os dois continuam sob o teto dos pais. Casi basanamu na boumbu ya papá. Entenda-me muito bem, amado. Basanamu na ceia. Você vê um homem que foi procurar a mulher. Meu pai é aquele da moça. Depois de se casar, nascima ya mamô. Mas continua a viver no quarto na casa dos pais. Basanamu ya kakofana na ndaku na ceia. Este homem, embora que se casou, ya mamô. Ele ainda não tem independência geográfica. Não fazer independência geográfica. O casamento, le mariage, perde uma independência geográfica. Sem a independência geográfica. Aqui diz que o homem deixa os pais. Diz ele mesmo, pai, aqui e se junta com a sua esposa. Não é na casa dos pais. Aleluia. Amém. Oh, aleluia, igreja. Amém. Aleluia. Amém. A segunda dimensão, deuxième dimension, é a independência psicológica. Independência psicológica. Emocional. Emocional. Aleluia. Amém. Existem pessoas que são casados, Amém. Mas ainda não têm independência psicológica. São crianças no corpo de mais velhos. São pessoas, mesmo casando, mas não aguentam os problemas. Porque a situação que surge, como é rápido queixar aos padrinhos? Como é rápido queixar na mãe? Fundava no mente dessa mulher que ia casar com ele. Mamãe, ela não sabe fazer isso. Como também a mulher pode casar, mas ainda não tem independência psicológica. Qualquer coisa que acontece na sua casa, ou ela acorda na vida, amado, esteja comigo, por favor. Ou ela conta na vida, ou ela conta na mãe. Por isso nós falamos que o casamento não é para as crianças. O casamento é para o homem, é para uma mulher. Não é para crianças. Aleluia, povo de Deus. Amém. Aleluia. Amém. O casamento requer maturidade. A pessoa deve estar preparada para se casar. E outra dimensão, é independência financeira. Nós temos visto pessoas que casaram porque o tio disse que eu vou patrocinar o teu casamento. O outro casou, mas ele tem confiança que todos os filhos do mês, o tio, como é general, vai começar a mandar no coisas, consumo lá na sua casa. Alguém que é casado, mas financeiramente depende dos pais. O casamento requer uma independência financeira. Para amanhã você não dizer, deixa a mulher, não fui eu que casei, é o filho que casou para mim. Olha o pai que casou para mim. Por isso, Papai Domingos, tenha essa independência financeira. Não depende também dos padrinhos. Hoje, muita gente mudaram o papel dos padrinhos. Os padrinhos não são patrocinadores. Aleluia. Os padrinhos são conselheiros. São testemunhas do ato do casamento. Porque já vimos pessoas, depois de casar, 6 meses na casa dos padrinhos. Independência. Independência. Financeira. Mas o casamento também requer responsabilidade.
responsabilidade. Libala não tem a responsabilidade. E não que tem a ver com a responsabilidade. Oi, não dá uma palavra responsabilidade. Temos responsabilidades conjuntas. Não dá uma responsabilidade conjunta. E temos responsabilidades individuais. Não dá uma responsabilidade individual. Aleluia. Amém. Primeira parte vamos falar das responsabilidades conjuntas. Primeira parte nós vamos operar sim a responsabilidade conjunta. Gênesis capítulo 1, versículo 26 a 27. Gênesis 1, 26 a 27. Da forma que vocês estão se casar hoje, da forma que os irmãos estão se casar hoje, eles têm uma responsabilidade conjunta. Vamos passar na responsabilidade conjunta. Aleluia. Amém. Gênesis capítulo 1, 27 a 27. Gênesis 1, 26 a 27. Rapidamente, não deu cheiro. Rapidamente, Deus. Aí, é rápido, papá. Palavra do Senhor. Amém. E disse Deus: façamos o homem à nossa imagem, conforme a vossa semelhança. Domine ele sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre animais domésticos e sobre toda a terra, e sobre todo o réptil que se arrasta sobre a terra. Criou, pois, Deus o homem à imagem, e à imagem de Deus o criou. Homem e mulher os criou. Palavra do Senhor. Amém. Palavra do Senhor. Amém. Uma coisa que nós precisamos entender. E não vamos entender que o homem e a mulher foram criados no mesmo dia. É o pai de Namuaziba, a Salema, o Colombo. Aleluia. Amém. Se você lê a Bíblia, a Bíblia diz que Deus criou seres humanos. Macho com o fêmea no mesmo dia. A Salema, o pai de Namuaziba. Mas na formação, assim, na formação, Deus formou primeiro o homem. Depois, na costela do homem, formou a mulher. Mas ao criar, assim, Deus criou o homem e a mulher no mesmo dia. É o mesmo dia. Por isso, a dar a responsabilidade. A primeira responsabilidade que é conjunta. E Deus terá o primeiro casal. Era de dominar e sujeitar. Essa é a responsabilidade conjunta. E a nossa responsabilidade. Vocês precisam dominar. Precisam dominar. Vocês precisam dominar e sujeitar. Porque no vosso percurso levantaram-se batalhas, oposições. Mas a que vocês têm a responsabilidade de dominar. Cada um de vocês está vindo uma família normal. Qual é a palavra? Realidades. Chaque família está na realidade. Então, junto, ensemble, vocês são chamados a dominar essas realidades. Vocês são chamados a sujeitar qualquer oposição que poderá se levar contra você. A segunda responsabilidade conjunta é a procriação. A procriação. Hoje em dia temos visto quando um casal tem um problema de dar à luz ou de ter filhos, muitas das vezes nós lançamos essa culpa à mulher. Esquecemos que o homem também pode ter problema. A responsabilidade de procriar é dada à mulher como também ao homem. Aleluia. Amém. A outra responsabilidade que Deus dá ao casal é estender o reino de Deus. Trabalham junto para estender o reino de Deus. Que a vossa casa seja uma casa onde está estabelecido.
descida o reino de Deus. Onde o royaume e a sabe onde as pessoas quando vêm. Onde as pessoas onde passam. E entram naquela casa. A ponte não dá para eles. Eles ouvem falar do reino de Deus. A do eu que acaba de falar e a royaume. E a nossa casa não seja uma casa de fofocas. Não, não. Amar a sua esposa. Isso é importante.
O fundamento do matrimônio. Le fundamento ya mariage libal. É o compromisso. É o compromisso. É o engagement. Mas é o amor que lhe dá alegria. É o amor que dá o romantismo, o sabor. O compromisso pode manter uma união conjugal. Levando a superar todas as crises. Mas sem amor, o casamento será frio. Na presença da igreja, na presença de Deus, na presença do pastor dos pais, você pode dizer: eu estarei contigo até que Jesus morra. Este aqui é um compromisso. Quando te falar do nosso casamento, seja um casamento alegre, é um amor. E Deus pede ao homem de amar a sua esposa. Porque Deus sabe que as mulheres não têm problema de amar. A mulher quando te ama mesmo de verdade. Somos nós, homens, que temos sempre tendência a ir procurar tipo de vocal. Razão pela qual Deus orienta ao homem e amar a sua esposa. Primeiro de Coríntios 13 nos explica o que é o amor. O amor é fazer a sua esposa especial. O amor é dar o seu melhor para a sua esposa. Seja como Cristo Jesus. Cristo amou tanto a igreja. E ele se ofereceu para a igreja. Não estou dizendo para você morrer para ela. Não, você vai ver. Mas seja pronto a defender a sua esposa. Dá o melhor, o melhor. O pensamento é maravilhoso. A responsabilidade do homem é proporcionar o bem viver para a sua família. Existem homens que gostam de vestir. Mas olha para a mulher. Ele veste bem. Mas a mulher, mesmo chega de comprar uma blusa. Até a blusa nova. A homem quando vai trabalhar. O bem-estar da sua família. Bem-estar da família. Diga amém comigo. Amém. Agora a responsabilidade da mamãe Beni. Sigo a responsabilidade da mamãe Beni. Aleluia. Amém. A primeira responsabilidade. A primeira responsabilidade. Da mulher. Da mãe. É a submissão. Exato. A submissão. Aleluia. Amém. A palavra submissão. É composta de duas palavras. Está composta de duas palavras. Sub, sub e missão. Submissão. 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 Aqui Deus queria dizer o seguinte: como o homem é um visionário, o homem é um cabeça. Então a mulher deve estar por debaixo da visão do homem. A submissão aqui não é no sentido de você continuar bebendo, bora, dá certo, faz com isso, faz com isso. É a mulher ser submissa na visão do homem. Mas se é uma visão que leva à perdição, Papá domingo apoia que para dar o que oh, mamá, vamos
precisamos conhecer este homem que está na minha casa. Qual é a sua mente? Você quer conhecer, papai? Qual é a visão? Meu pai, qual é a sua mente? Para que eu possa entender na visão dele. E a mulher, se submete a mulher, moi, si. Deve ser submissa ao seu marido. Se ela está submissa, meu pai. Aleluia. Amém. Efésios 5:22, vamos ler em casa. Efésios 5:22. A responsabilidade da mulher, a responsabilidade é a obediência ao seu esposo, essa obediência, como obedece a Cristo. A esposa que não obedece ao seu marido, negou também a obediência a Cristo. Hoje nós, pastores, temos problema por causa das mamães. Lá em casa ela não obedece. Mas quem me obedecer ao pastor? O pastor é seu marido. Quando o homem precisa de ti, a roupa do homem ela não lavaste. Mas não seja apenas mulher. As coisas, enquanto suas amigas foram
seja aquela mulher que aprendeu a edificar a sua casa. Se eu disse alguma coisa, que Deus, o meu pai e o seu apóstolo possam nos abençoar. Enquanto os
teus viveres. Oh!
íntimo, a tua igreja, pelo que escolher que tu é uma boa mulher que me defendeste. Em momento que eu estive fraco, no momento que eu estive a chorar, mas na vida, no momento que eu estive a chorar, no momento que precisava ajudar, mas tu, Deus, me pegaste a mão e tu disseste que continua a bomba para a sua vida. Que Deus abençoe este casamento. Que Deus abençoe a tua vida. Que o Senhor faça algo na sua vida.
Mata mulher menina. Coisas grandes. Mata mulher cita. Coisas novas. O que o Senhor não tem a montar. O que o Senhor não fez. Ele não passar a amor. Eu não os deixo. Ele vai comer de ti. Onde não chegar. Se não vai comer. Thank you.
porque prova que você vai fazer. E nós temos aqui certificado de casamento. E certifica que hoje no dia 30 de dezembro de 2021, 18 de dezembro de 2021, o nosso irmão Kim Fuando contra Domingos e com a missão Domingo e a nossa irmã Virginia Sapa Benedita Sapa casaram aqui nesta igreja lá o Baranaki Awa na igreja Senhor do Santo de Israel, Senhor de Santo Israel. Este é o certificado, o nome é certificado Yeah.
Ata comiñoko, boko bandera.